Eu quero ver as torcidas incentivando o seu time. E os dois lados. Ninguém errou até agora. A responsabilidade está ao carro do Pedro. Em frente a São Francisco. Aí vai ele. E são eles que vão decidir morte ou clemência. Morte ou clemência. Arthur. Arthur, não quebre o nosso juramento, Arthur, matando um cavalo desarmado. Liberte-o. Esse será o seu maior. Proteja aquele portão por sua vida, Samarim Ângelo. Proteja a casa por sua vida. Mostre o inferno a ele. Eu mato eles. Então você morre. Você, orador, nunca mostra fraqueza. Está tudo acabado. Eu sei. Será a mesma para empunhá-la. Mas vá. Tente tirar a espada da pedra, Arthur. Se conseguir, se tornarás um grande rei. Ele que até nos foi expulso de câmera.